15 mil de pilhagem. Ah, eu vou esperar ocupar. Reclaim what was lost. Aí deixa o ouro, óbvio. É, não tem aquele bônus lá de aumentar a renda nas províncias adjacentes, infelizmente. Mas, de boa, importante que a gente pegou o ouro. Aqui eu vou colocar o negócio dos matadores, que não tem lugar nenhum. Esse de infantaria pode tirar, que eu vou colocar em outro lugar depois. Estão na bebedeira, pode deixar também. Você pode tirar. Thoric Ironbrow. Aqui temos a runa da negação ainda pra colocar, né? Então coloque. O segredo dessa poderosa runa foi repassado a um senhor das runas pela própria Valaia, envolvendo seus tutelados em proteção contra a magia. Beleza. Mestre engenheiro aumenta a munição da galera de novo aí. Antes da gente aumentar a mobilidade. What's up? Time for a reckoning. Tyrion, vem vindo pra cá. Eu acho que ele está vindo aqui. Lord of Clan Morgrim. Pega essa aqui primeiro, que é a cidade menor, depois a gente vai pra outra. Vou liberar uma facção de Skaven, já que todos os lagartos me odeiam, né? Põe a bigorna da perdição pro Robertinho. José, duro de acertar, defesa corpo a corpo. Fantasminha. É, a gente não tá enfrentando nenhum conde vampiro, nem quase vampiro, nem rei da tumba por enquanto, então isso é inútil. Foi treinamento. Vengeful Rune Lord. Aqui a gente vai de... Com esse aqui, bufar unidade de anões com armas de mão e picaretas. Deixar nossos picareteiros aí mais fortes. If you want something done right. Tá, esse matador gigante que liberou. Armed and ready. Quem pode colocá-lo? Põe pra você. Se bem que aqui embaixo não tem ainda, né? Só tem um matador ali. My anger burns bright. Então coloque agora. Pode voltar pra cá. Time for a reckoning. Anad. The axe thirsts for war. Tá 12 turnos pro crescimento ainda. Pode colocar level 3 aqui. E aqui, crescimento agora pode. Ironbrow. Tá, esse item aqui é o único que eu preciso, né? Dá pra fazer o dinossauro. Aí vai faltar só uma relíquia. Que agora eu não faço ideia de onde tá as mais perto. Sei que tem uma aqui. Essa parada aqui. E a outra... Não sei. Deixa eu ver. Equipamento pentagonal. Que é a outra, essa engrenagem dentada. Ah, tá. Especta azul, né? É, tá tudo meio na mesma distância agora. Iron. Mas tranquilo, a gente vai dar um jeito. Mineradores infinitos. Bom, ali, serpente fumacenta, eu não vou nem tentar defender porque a guarda só aqui é muito menor. Né? Aqui talvez ele tenha mais chance, porque tem mais dano perfurante de barba longa, estrondeiro, mais fácil de bater nos lagartos. Fora que a cidade mais importante pra mim é a Torre das Estrelas. Então passemos. Vai ter que abrir espaço pra esse bardinho que eu recrutei o matador. Tá voltando? You seek the favor of Iron Peak. I'm listening. Apoio da guilda. As guildas instituições turbulentas e intransigentes se unindo pela primeira vez para apoiar seu reinado completamente. Com certeza o comércio irá prosperar. Tomara. Rune Lord of Garakazul. Aqui que tá level 4.
Ele tá level 13, né? Aqui. Tô fazendo negócio de matador já. Posso fazer isso aqui dos girocópteros. Artilharia, faço outra província de recrutamento aqui, já que já tem ouro mesmo. Anad? Ai, grudges will be settled. Ah, é guarnição, né? Não tem, verdade. I'm listening. De fato, de fato. Pronto. Let us be about this. Fica emboscado com esse aqui, ver se eu consigo puxar a atenção deles. Deixa eu ver o que tem no exército inteiro dele aqui. Ok, é um daqueles exércitos primal, praticamente. Só carnossauro. É, se ele pegar uma cidade daqui da Torre das Estrelas, só tem projétil, vai dificultar um pouco a vida dele. Vamos lutando essa bagaça aí. Algum exército à vista do Kruger? Não. Permaneça assim. Torek, vamos pra. Vem pra cá. Você alcança ali, Robertinho, a cidade deles? Alcança. Então, vambora. O Tony contestava, aparentemente não morre ninguém, então. Pega a cidade. Peça de artefato obtida, joia de centelha. Boa. Aí agora, Runa da Cólera. Caça inimigos. Fantasminha. Tá corpo a corpo. Guarnição. Recurso que tem aqui, madeira. Tava precisando mesmo. Raton's collar will soon be complete. Can I help you? Girocóptero, você pode colocar força de projétil também, de bombardeiro, na verdade. Né? Força de projétil sempre, melhor coisa. Deixa todo mundo bufar nessa bagaça aí. Esse daqui. Desista, Gorok. Já perdeste sua capital. Você tem três cidades. A outra é Shilanwoa Apec. Ok. For the wisdom of Valea. Esse exército aqui é mais fraco. Se ele descer aqui, dá pra eu atacar com esse exército aqui. Time for a Ficar reckoning. emboscado só pra. Só pegar ele na bait, tá My ligado? axe thirsts for war. Pegar ele na bait bonito. Always our best. Always the best. Coloca força da arma pra você e pra você a runa de Gromrio. Lord of Clan Não, Morgrim. acho que não é especial, não. Acho que é só um carnossauro mesmo com uma coleira que deixa ele descontrolar o bicho. Já vi alguma coisa dos anões fazer isso aí na história do Bruxo do Belegar. Os anões de oito picos conseguem pegar uns anões para uns dragão de cristal pra fazer isso. Tem uma passagem de turno em outra, a gente dá uma garfada. Tá, esse cara aqui. O exército dele não tá muito forte, que eu tinha visto. Queria o que tava aqui. Vamos ver se eu consigo botar medo aqui no. Deixa eu tentar ver se tem bônus de batalha aqui. Vai ajudar bastante. Não, então esquece. Não vou nem ler o bagulho porque eu não vou atacar mesmo então. Quantos turnos a gente aguenta aqui? 6. Dá tempo de fazer uma baguncinha, velho. Aí aqui. Talvez ele ataque no próximo turno, né? Não vai demorar tanto pra atacar com esse exército, não.
Tem 7 na guarnição. Eu acredito. Vengeance! Vengeance! O jogo também acredita. Então eu vou salvar aqui. Deixa eu ver quem morreria aqui. O matador? Então. É, dois no caso. Que assim seja. Vou esperar voltar os matadores agora. A província está garantida aqui. Esse daqui, madeira. Reagrupar. Fantasminha, ataque corpo a corpo. Tora aqui, acho que é mais fácil você vir em marcha para a gente chegar ali. Vamos subir. Despertar também tinha o que eu precisava, né? É o cabo da picareta. Você, eu vou tirar um desse minerador aqui. Aí coloca aí o bardinho em grande figura no seu exército. Vengeful Runelord. Melhora esse daqui pra gente colocar a muralha depois. Pode melhorar esse daqui, melhora a cidade. Vamos mostrar em pública. Master of Runecraft. Ok. Eu só no meu D porque eu tô batendo em Itza, senão ele já estaria pensando em me bater também. Provavelmente eu bato no Luto Arco antes de brigar com o Marcos pra não ficar em duas guerras. Quem é essa, esse verdinho? É o cara do Nakai, né? Ok. Mas se ele vai atacar a serpente fumacenta, se ele atacar a gente tenta machucar o máximo possível o exército dele e depois eu finalizo. Aparentemente a facção do Oxiotio morreu, né? Porque sumiu ali de cima. Ou a ordem dela tá diferente, não prestei atenção. Deixa eu ver. Não, ela morreu mesmo. Gotrek aqui coloca armadura. Se bem que tá com o negócio de movimento, né? Ainda tem um ponto. Aqui não vai dar pra chegar nesse turno, então só para do ladinho aqui. Olá, gente, estou aqui. Aparentemente veio o matador, boa. E o cara realmente não quis sair da cidade ali, velho. Então, obviamente, o que eu vou fazer aqui agora é jogar todo mundo nele. Ataque! Olá, rapaz. Pelo visto teremos que brigar. Eu vou deixar a máquina controlar esse daqui e a guarnição. Esse aqui eu vou brigar, só pelo meme. Bom, estou num lugar perfeito para tomar pedra. Grudge thrower. Fica com vocês. Eu vou mostrar a montaria estilosa ali do Tyr, né? Pra quem não tenha visto na campanha do Ungrim. Que é a montaria que realmente os anões usam. Assim como os barbalongas carregam o trono e bigornas da perdição por aí. Os barbalongas também costumam fazer isso aqui. Que é carregar um senhor aqui, ó, no campo de batalha, em cima do escudo dele. E depois tem a versão em cima da pedra do juramento, que torna seu senhor inabalável. Então essa aqui é uma das montarias dos anões. É mod, obviamente, né? A gente não tá na atualização, não. Você consegue atirar ali e só vem nesse. Atenção. Já peguei o ângulo do amigo ali, ó. Segui o ângulo dele, hein? Vamos ver. Agora vai, agora vai, agora vai, porque o cara se mexeu.
Merda. Agora vai. Agora eu tô sentindo. Agora vai. Quase que eu acerto o rabinho do Carnossauro ali. Desisto. Venha, Grok, traga o sapão seco para te ajudar. Tá um pouco bufado esse anão aqui, hein? Onzos. E lá vem a magia do sapo seco. É a terceira? Vou deixar ele soltar essa primeira mesa, tipo visual, né, velho? Mas chega, sapão, você vai ser extremamente focado agora. Já se divertiu demais. Matadores. Carnossauro aqui no cardápio de hoje. Sai. Olé! Hoje não, sapão! Hoje não! Sapão seco tá quase aqui. Morreu. Tava ele. Tananana. Ih, sumiu. Então você pode ficar escondidinho aqui, amiguinho. Eu sou bravamente já. Ela escapou com 10 de vida aqui, né? Como é que estamos aí, aliados? Vocês pegaram a menor parte deles. Slayers! Bunch of scary! Quarrelers! Yes! Agora como é que eu vou matar essa besta enjaulada com ódio aqui? Ataque corpo a corpo para todo mundo. Morreu. Carnossauro voltando ali, Carnossauro selvagem. Finaliza, flecha nele. Não mataram, não acredito, gente. Eu não acredito nisso. Oh, pegou ali, hein? Aquela ali ele sentiu. Boa galera, boa. Só machucar aqui o Gorok pra atacar de novo depois. Hoje não, Gorok, hoje não. Deixa eu tirar a velocidade dele aqui. Se ele não ser muito rápido, a gente que é lento.
Só deixa eu passar todos os matadores aqui dele. Agora que eu percebi, o Gorok não é considerado grande. Ele deveria ser. Mas ok. O cara é só o maior sauro que já existiu, mas não é grande. Não, porque se ele fosse grande para um anão, eu ganhava bônus com o matador, mas ele não é. A gente, ele tá regenerando, você tem que bater, velho. O escudo dele regenera, olha o tanto de debuff que ele tá aqui embaixo, velho. Quer dizer, tem buff, aí causa dano, perde armadura, perde velocidade, perde mais velocidade ainda e perde armadura. E mesmo assim, a armadura dele tá 125. Ah, mas o matador normal também tem aqui anti-grande, velho. Aqui, ó. Matador é matador, velho. Seja qual matador for. Beleza, o resto não vai dar pra perseguir, não. Tá, vamos pegar aqui ouro de juramento. Não tem pra onde ele recuar, então ele morre, né? Infelizmente. Montanha ambulante. Nem todas as montanhas são inamovíveis. Encontre falhas e fraquezas, transforme a rachadura em um abismo profundo. Derrotou o Gorok, liderança mais 4 para o exército, atributo de defesa especializada contra investidas. Muito bom. On to glory for the ancestors. Não parece ter ninguém ali. Shoulder axes, lads. We move. Que level que libera esse aqui? 20. Para manter a posição. E aqui, velocidade. My anger Você burns vem até bright. aqui. Adieu. I. Thoric, É isso no próximo turno. Mas só falta essas duas cidades aí e já acabou eles. Itza pode melhorar a guarnição, essa cidade eu não quero que caia nem ferrando. Melhora a guarnição aqui também para melhorar o projétil. Aqui põe muralha. Aí pode colocar crescimento. Time for E a você, reckoning. meu amiguinho, eu gastei o dinheiro agora com um monte de coisa. O cara ganhou 800 para recrutar? Então peraí. Essa Floresta da Noite pode esperar um pouquinho. Haha! Pega dois Barbalongas, depois eu pego um matador para fechar. E aí fechou. I'll tan your scaly Sim, estou eye. usando mods. Bem, né, sempre que possível eu jogo com mods, que eu. Eu sinceramente prefiro, eu sei que tem gente que não gosta, mas eu tenho tantos mods aí que eu encontrei na oficina já que adiciona tanta coisa legal pro jogo que já não consigo ficar sem. É tipo jogar Skyrim sem mod. Skyrim sem mod é bom? É bom. Mas Skyrim com mod pode ser muito melhor. Então Warhammer é a mesma coisa pra mim, tá ligado? Ih, agora azedou, hein? Kroger. Pena que o Malekith tá tão longe, mas ele tem uma cidade aí embaixo, né? Vai que. Aí tá vindo um exército aí. Declarou guerra no Malekith. Espero que o Malekith consiga segurar um pouco essa briga aí, porque ele tá com a ilha ali embaixo. Se ele pegar aquela ilha ali embaixo, aí vai ficar chato pra mim. Que aí eles vão ficar muito perto. Eu confio total no Malekith, vambora. Show him arcane power. Muito treinamento. Always are best. Ataca aqui Xilan Hua Pek. Dá pra resolver, porque não vai Fight morrer for ninguém. your old. Claim it for the throne. Tira esse daqui.
Mestre Engenheiro. Velocidade maior por unidade de projétil, vamos. O engenheiro de combate é mestre em destruir inimigos bem arraigados. O que é arraigado, Zé? Ele posiciona a artilharia nos melhores lugares com rapidez. Rune Lord Vou of Galahad. colocar turbo na artilharia. Getting out of here. Getting out of here. I suppose so. Summon me if you dare. The clan demands war. Tchau, Gorok. My axe thirsts for war. Flama de Chetano já ali. Tira esse daqui, embora vai precisar depois, mas To por enquanto pode war. tirar. Aqui. Põe a runa de armadura melhorada. Você coloca. Bufar as barbalongas. Aqui. A ideia é ir pro despertar mesmo. Ele tem menos cidade que o Marcos, então mas vai ser maior para atender do que Let us na facção do begin. Marcos. Forwards for the wisdom of Valeria. A tarde Grune, vamos melhorar aqui sua guarnição. The axe thirsts for Aqui já tá war. tudo certo. Agora o próximo passo é fazer o exército lá de patrulheiro que eu falei, né? Só vai faltar o patrulheiro de Bugman, mas tudo bem, não tem ele. Vou fazer isso com o Senhor de Runas, porque patrulheiro não é muito forte, então o apoio de Runas é Yes. essencial. Armed and ready. Só uma pena que eu não vou ter o herói de patrulheiro, né? Pra fechar o exército bonito. Eu vou fazer o Carnossauro assim que eu recuperar o exército do Thoric ali, né? Que agora vai ser quatro exércitos Skaven, né? What? Então ele vai ter que lidar com If quatro you exércitos want Skaven e não vai something ser muito legal isso done right. aí. Imagina se você fizer os 5 itens de uma vez só, velho, o que acontece com essa campanha? Invasão da Vermintide, velho. Armed and ready. Eles ainda não querem. Yes. Se terminar de recrutar esse aqui, eu vou mandar ele lá pra baixo também pra ajudar a defender What do you do want? Kroger. Três exércitos aqui em cima pra avançar, tá indo de boa. Master of Runecraft. Passo turno. Pois é, bem isso. Se bem que não, porque você tem que matar os ratos com missão. Aparece com missão pra você matar eles. Depois que você faz o item, então não dá pra pular pra batalha final direto. Caraca, onde o tic-tac tá, velho? Migração, sejam Time bem-vindos. for a reckoning. Casting the runes. Não sei o que aconteceu aqui no nosso momento de By the campanha, Grudge mas Bearer's will, deu uma leve morrida depois de sair ready. do Margin. Tried and tested. Pode colocar a muralha aqui. By Grumny. E agora eu vou fazer aqui o Carnossauro. Coleira de controle bestial de Raton. Unidade de Carnossauro julgado será adicionada à reserva de regimentos renomados. Beasts everywhere will bend to our will. Beleza. No passado remoto, Raton defendeu ideias radicais para dominar as feras primitivas. Com a ajuda da Guilda dos Engenheiros, ele desenvolveu o protótipo de coleira, mas morreu ao tentar colocá-la em uma cobaia ferina. O item desapareceu há muito tempo, contudo, caso ele ressurja, comprovaria a supremacia de engenharia enânica perante a magia. Beleza, no próximo turno vai aparecer os ratinhos aí, velho. My axe thirsts for war. E aí agora ele aparece Always aqui our para best. recrutar. Se bem que vai liberar o cara que eu perdi aqui no próximo turno já, né? Então tanto faz para quem eu colocar Can I esse help you? cidadão aí. Rune Lord. Acho que pro seu Yes. exército cai bem, cara. O Carnossauro é antigrande, você tinha perdido um matador, então Robertinho ganhou o nosso dinossauro. Pode colocar esse aqui que reduz a manutenção dos balesteiros. E vamos melhorando guarnições em todo lugar. Aí se apareceu os skins em cima de mim de novo, fica triste, velho.
Boy nem se mexeu, né? Então. Iron willed. Wamarag. Wamarag. I hope. Pelo menos a barba do Sr. Rúnico combina ali com os patrulheiros. Dá pra pegar mais um ferreiro Rúnico aqui, porque o outro cara tá sem lá. Dá, vou pegar depois um pra ele. Bufar os segundeiros não. Põe skin pra bufar os patrulheiros. Eu vi que tinha um exército do Dr. Harkon aqui em cima. Com quem que ele tá em guerra ainda? Tic-tac. Ok, aqui tá o quê? Ampola alquímica. Nossa, eles estão bem jogados agora, velho. Paz nunca foi uma opção, aparentemente. Calma, eles estão muito preocupados com o tanto da hora, velho. Senta e aproveita. Quando faltar 5 minutos, a gente fica desesperado e começa a gritar. Tá, quem que tá gerando com você? Ninguém. Se ninguém tá gerando com você, eu já me fico um pouco confortável com isso. Águas Sagradas é a floresta lá, né? Vamos ficar mais pra baixo aqui? Ah, não, é lá em Impérios Mortais. É a floresta dos elfos. Vem até aqui. Aí o Lutor Hargo aqui, deixa eu ver. Recrutou um monte de guardas para fazer de escudo. Ok, ok. Seria uma pena se eu pegar a sua cidade, né, meu querido? Então, não apareceu o Skaven, né? Não apareceu o Skaven dessa vez. Análise. Se não apareceu o Skaven dessa vez, eu tô até com medo do último item. Vai vir até... até o primo do Skaven, velho. Cidade é um saco? Essa cidade só é um saco de atacar se você não tem 50 canhões, igual eu tenho, velho. No caso, eu tenho 50 canhões. E além de canhões, eu tenho girocópteros. E além de girocópteros, eu tenho heróis. Além de heróis, eu tenho martelador sinistro. Além de dano de fogo para queimar morto-vivo. E um carnossauro agora. E ogros. Tudo perfeitamente perfeito. Atira aqui, atira aqui. Canhão, vamos explodir essa torre deles. É que a torre deles está bem lixo, então... nem se preocupa muito, vamos abrir um buraco na muralha. Vamos ver o carnossauro de perto pra vocês. Vamos lá. O carnossauro é normal, gente. Só que ele tem a coleira aqui em volta, tá vendo a coleira? Essa coleirinha aqui que faz a gente controlar ele. Eu não sei se essa coleira já existia, hein? Tô na dúvida agora. Eu me lembro que não tinha nada no pescoço dele. Tem 2% da muralha ali, hein? Tem que acertar ali as sirenas. Que até eu movimentar você já passou muito tempo. Pode aproximar aqui vocês.
Destroy. Agora esse daqui. Quase meus barba longa aqui, velho. E principalmente se guerreiro não fizer dano de fogo, ele vai dar um bom dano na galera. É, o Anei também pode se aproximar aí. Ah, fela da mãe. Pera aí que eu vou subir agora aí. Vai ficar jogando explosivo em mim, hein? Pera aí que eu tô indo aí. For the High King. Ogros, ogros, ogros. Não se empolga muito não e vai entrando aí com tudo, porque vão jogar tudo em você e você não é o Thoric. Calma. Ah, não, vocês não trouxeram essa galera pra fora. Boa ideia, viu? Boa ideia que você teve aí. Sai aí mesmo, pra você ver. Ogros. Vamos entrar. Abaixa a cabeça aí, ogros! Não vai dar não. Tá um trânsito foda. Armadura pra todo mundo. Espada atormentador pra todo mundo. Girocópteros. Pode entrar agora que tá safe. Armadura de novo. Vou pegar aquela guarda profunda lá atrás ali, ó. Tiradores de convés aqui, ó. Tem um tigrão e aproveita, estoura esse bicho aí, velho. Vocês não estão atirando por quê? Mesmo o girocóptero? Vocês literalmente são antigrandes e não estão atirando no bicho que é grande pra mim?
Lucas! Sentindo uma certa desobediência da parte de vocês aí. Deve ser, tá calibrando mesmo. Algo assim. Olha o que eu achei na luz do Dr. Harpo. Querem brigar? Tem cadáver inchado aqui atrás, vamos lá dar um oi pra eles. Não, Chavoso, eu não fiz a batalha final ainda. Quando fizer a batalha final, provavelmente vai ser quando eu vou acabar a campanha. Matar os mórbidos. Agora estão atirando. Foi de base. Aí aparece lá, os reforços chegaram, a patrulha do girocóptero. Girocóptero, o que? O que é isso, velho? Aí vem os helicópteros putaço. Caralho, o que é isso, mano? Adorei. Foda. Não esquecerei. Tá, vou deixar o negócio dos matadores porque dá imaculada. Ordem pública também já tá no esquema. Vou fazer esse daqui. Pra tirar a penalidade de ordem pública. My axe thirsts for war. E põe aqui. Ogros mercenários apareceu aqui, hein? Peça de artefato obtida. Cabo de picareta. Beleza. Ogros mercenários chegaram aqui do meu lado. O foda é que, pelo que eu tô vendo até agora, parece que os ogros teoricamente só aparecem pra você, né? Eu queria que a máquina recrutasse eles também de alguma forma aí. Mas eu não vejo como elas conseguiriam, né? Se é só um evento que você passa por cima pra recrutar eles. Mas seria legal, se ela usasse. Senão parece que eles só querem ajudar você. Se você quiser, o objetivo é sempre dominar tudo, né? Mas na campanha aqui é fazer 5 artefatos e fazer a batalha final. Tá aqui, ó. E aí, se você não quiser fazer isso aqui, você pode fazer esse aqui de destruir as facções. Que no caso, pra gente, só falta fazer destruir os despertos e fazer todos os 8 itens. Mas esse aí não é como fazer. Que é pra eu já chegar no dia que eu jogar as duas facções e poder focar só nelas. Não ter que jogar de anão. Embora seja muito divertido jogar de anões, você sabe que eu adoro, eu nunca vou cansar de jogar de anão. A gente tem as campanhas pra fazer dos homens fera e dos homens lagarto. E fazer 3 campanhas simultâneas, já fiz aqui uma vez. Não é muito legal. Legal é, mas é puxado. Tá, você, meu consagrado. Bem-vindo aí. Vou tentar pedir paz de novo. Não querem, vou dar um dinheirinho. Também não querem, né? Cabeça dura pra caramba, né, mano? Então, eu peguei a picareta. Onde tá a outra parte da picareta? Soon we will reclaim it. Que?
Não, tá brincando comigo, é uma pegadinha, né? Tá brincando comigo, né? Tá, esse daqui. Ué. The ones who took it will pay with their Tá, lives. esse aqui tá aqui em Specta Zuna. I shall Engrenagem vi que tava aqui punish embaixo. the Esse aqui é o que tá mais thieves who fácil de took fazer. it. Aí, esse daqui. Esse aqui não aparece, não sei por quê. Eu clico nele e não vai. Anel de barba ornamentada. O anel de barba exótico também não. Talvez ainda não esteja implementado. Não sei. E It has esse been lost daqui. to Também our já vi que é um aqui people na. for far too long. Perto de Skeg, né? Praticamente. Eu provavelmente faço o que tá mais perto aqui. Acho que é o da It Valaia aqui. shall be Não. reunited with the Dowie soon. Esse aqui, The a Guerra de ones who took Morrigan. it will pay with their lives. Que é essa daqui e essa aqui de baixo. Esse aqui tá mais fácil. Só vou ter que passar aqui pelo Luthor Harkon primeiro, ao invés de matar a facção dele, que senão vai complicar um pouco pro nosso lado aqui, deixar ele vivo. Já que morto-vivo monta exército facinho. Não, ele tinha uma parte, o despertar. A gente pegou de fato uma parte dele lá. Só que. Precisa de mais. Nossa, esse cara deu uma volta no mundo, velho, pra chegar aqui. Sério que você vai querer me atacar no túnel, cara? Você realmente sabe quem está atacando? Anões no túnel? Você tem certeza? Eu vou clicar aqui, você tem certeza? Beleza, vamos lá. Vamos ficar aqui na frente já para aproveitar esse high ground que tem aqui. O máximo possível, né? Até para ir um pouquinho para frente depois. Da Clans Unite. Dois pode ficar aqui de boaça. Quebra-ferros. Caras Ancor. Um outro que pode ficar aqui na frente. Vocês avançam para cá. Arqueiros para cá. Quebra-ferro aqui desse lado aqui. Matador, matador gigante, matador. Eu vou mandar uma artilharia de Zulfo nele ali. Você que tá atacando, amigão, pode ir pra cima. Fire! Só aguardar o bombardeio começar agora. Já tá chegando aí uns cachorrinhos deles no alcance. Os Scorbutos. Scorbutotos, na verdade. O bicho não mais estranho do mundo. Esquece eles, mirando agora as profundezas. Vamos ver aqui a mira, se tá boa. Tá quase no alcance máximo onde eles estão agora, né? Vou ficar paradinho agora, ó. Me tiro o teleguiado. Perfeito. Se eu não for tiro teleguiado, o Goblin sai girando louco. Receba. Força, galera. Mal vocês conseguem chegar.
Temos um morteiro atirando na gente. Aqui no fundo. Mas de boa. Atira ali no Luthor Harco agora. Você pode atirar ali no grupo de artilharia. Magia do crack, hein? Você acha que eu tenho medo de tentáculos, Luthor Harco? Onda. Ih, não, esse é o barquinho. Esse machuca. Ué? Ele cancelou a magia, velho. Nem sabia que era possível. Nem sabia que dava pra cancelar essa magia. Eita, esse voou, hein? Nossa, esse voou. Hearth and home, strike the runes. There's nothing I can't fix. So we attack. Slayers. O Thor Harkon já vai de base. Até a próxima. Correu. Pois. Vamos pegar tesouro. Your end is nigh. Facção destruída dos espertos. Boa. Ele deve estar quase no tempo de eu poder quebrar o tratado aqui com o Marcos. Treinador não se permite descansar, mente vazia, oficina do diabo. Passou vários turnos de atitude de marcha. Alcance de movimento mais 5%, linha de visão de campanha mais 5%. Um a menos, X a matar. Um oponente letal sofreu uma derrota, mas uma dúvida persiste. Será que todas as personalidades dele sucumbiram? Derrotou Luthor Harkon. Essência magia 15%, liderança mais 10% ao lutar no mar. Beleza. Aqui tem um item também, que é a ampola alquímica, né? A ampola alquímica desse... daqui. Mas eu não sei onde está a caneca de Valaia. Não sei sim. Mas sim. Esse aqui também não está tão difícil de pegar, não. Considerando que quem está controlando provavelmente eu já estou em guerra. Quanto tempo até eu poder trair o Marcos? Deixa eu ver. Nossa, ele é aliado do Tyrion, cara. Meu amigo. Vale essa dor de cabeça? Eu acho que não vale, não, hein. Acho que eu vou para outro item mesmo. Se eu tivesse com tempo, eu até brigaria com você, Tyrion. Rest, feast, drink. Põe a runa da ruptura agora. Os feiros rúnicos sentem um prazer especial quando os equipamentos inferiores das demais raças quebram como gelo diante de uma boa martelada. Aí aqui vamos colocar a armadura. Aqui aumentar a mobilidade. E temos um longo caminho para percorrer aí, velho. Can I help you? Can I help you? E aí, Kroger, você vai me deixar em paz, velho? Deixa eu fazer meu objetivo aqui na moral, Kroger. O cara não quer, o cara é difícil de lidar esse aqui, velho. Master of Runecraft. Ai, I suppose so. Aumentar a força pra todo mundo aqui.
Tá ferrado, meu parceiro. Tá bonito. É, o Brejo deixa tudo que eu precise. E eu também não queria puxar a briga com essa facção do Tic Tac agora, né? Eu vou vir aqui pegar esse acampamento de... Não dá pra passar aqui, né? Vem pra cá, depois a gente pula pro outro lado, então. Pega aqui o acampamento de ogro. Vou pegar as duas armas aqui de novo, os perfurantes da vida. Você volta aqui que você tá machucado ainda, tira o meu homem. Você vai pegar o da água salgada, depois vou mandar outro ali pra pegar o que tá ali em cima e eu já fecho esse item. Que felizmente ninguém é aliado a esse cara aqui. É só vassalo do Nakai. E ele não faz exército sem mod, sabe como é. Esse daqui, muralha. Esse daqui. Doido das estrelas pode melhorar. Patrulheiros de novo. Vem que agora tem o ogro aqui, né, velho? 700 pra recrutar um ogro. Eu vou tirar esse daqui. Eu pego dois desses. E o minerador pra fechar. Só pra fazer volume, velho. Assustar eles aqui da costa. Esse exército aqui também pode vir aqui pro altar de Grun e depois a gente recrutar esses patrulheiros aqui. Não sei que vai dar tempo. Tried and tested. Lord of Clan Morgrim. Lord of Clan Morgrim. Ok, só passo o turno então. Vamos ver se eles caem emboscada ali. É meio que eu tô fazendo, velho. Tô mandando dois exércitos nas duas datas que eu preciso atacar. Ele colou na cidade, isso aí já é alguma coisa. Mordeu a bait. Nakai declarou guerra no Tyrion e no Marcos. Sente esse evento aí, uma dor de cabeça necessária. Pulou pra cá. Não vou alcançar ele ainda, então. Mais um turno acampando aqui nas águas. Raise the banners. Aqui pode colocar um desse. Portão pode melhorar aqui. Se eu vir até aqui, dá pra gente atacar ele, tá bom? Vou deixar o exército ficar vagando do meu lado aqui não, velho. É, o cara não quis correr ainda, velho. Só porque tem dinossauro tá se achando o máximo. Vengeful Runelord! Vengeful Runelord! Summon me if you dare! Forwards! Ai, grudges! É, tanto faz pra onde você subir, velho. Põe defesa corpo a corpo. E agora, Kroger? Paz! Ô, bicho chato, velho! Finalmente, cara! Deixa eu resolver minha treta aqui, cara. Tô ocupado. Meu objetivo não é atacar aí, não, velho. Se fosse, já tava em guerra.
Tem que ver com quem tá essa cidade aqui de cima, velho. Eu acho que deve estar com o Masdamund. Se tiver com o Masdamund, essa região já vai ser perigosa de chegar com o Masdamund sozinha, porque, né? É onde começa as ideias, eu tô em guerra com o Masdamund. Vai ser meio difícil de pegar aquele lugar ali, velho. Então, já que eu já consegui expulsar eles, continuemos montando seu exército de patrulheiros. Assim que possível, porque não sobrou dinheiro. Gastei muito agora. Então só passa aí. Sim, acabaram de perguntar se eu ia gravar uma campanha sobre a DLC. Será que eu vou? Vengeful Rune Lord. Foi na Kai sem ressentimentos. For vengeance! For Karakazor! Peça de artefato obtida. Ampula alquímica encantada. Runa dos antepassados. Na diversidade, os anões buscam runas dos ancestrais, lembrando do dever que agora cabe a eles carregar, e se recusam a desistir. Ok. If you want something done right. Quem tá com essa província inteira aqui? É Tlanxla, é a cidade principal. Vamos vir pra cá, eu quero pegar Tlanxla pra recuperar minhas tropas. Porque o próximo item é complicado. Vou pegar esse aqui agora, rompe proteção. A magia rúnica dos Dawn é potente, dificilmente alguém consegue resistir a ela. Resistência à magia menos 10% para os exércitos inimigos locais. Resistência a ataque da distância menos 10% para exércitos inimigos locais. Ajudando a gente um pouquinho a acertar mais flecha. Opa! Demon Slayer. Completamente loucos de sucesso ou fracasso, matadores que derrubaram ou falharam em encontrar dragões do mundo de Warhammer. Podem decidir ir ao norte, para as terras de portais dos exércitos do caos, caçando servos letais dos deuses do caos em pessoa. Confiantes que tais blasfêmias de monstruosidades irão prover a eles uma morte digna, tão desesperada que eles procuram. Força da arma mais 15% a lutar contra a manada de homens feras, força da arma mais 15% a lutar contra guerreiros do caos em Norska, ataque corpo a corpo mais 15% a lutar contra guerreiros do caos em Norska. Desbloqueio atributo causa pavor. Beleza. O outro aqui que tá no seu auge agora. Põe aumentar a mobilidade, tem que andar pra caramba aqui. Pula pra cá. Qual artefato vai fazer? O último que dá pra fazer aqui, Zoom, que eu tô vendo, é o Dádivas Perdidas de Valaia. Pode pegar essa caneca aqui que tá lá pra cima. O outro ia ter que puxar a briga com o Tyrion e aí ia levar muito tempo que eu não tenha. Pode colocar a muralha aqui. Always a best. De forma tem que ter um melhor aqui o Oxiote, né? Era pra ter liberado já coisa aqui. Só 3 turnos pro crescimento. Ok, compreensível. Let us begin. Bom, já que também passa aí com o consagrado, você pode voltar pra cá. Você também pode sair daí. Já tá feito. Seu objetivo de proteger esse lugar aí. Se o Masdamund estiver cheio de exército, eu tô levando todos os meus agora pra cima também. Pra acabar com isso. Põe armadura pra vocês. You interrupt my work. Your first mistake. Ele tá com a cidade que eu preciso aqui, eu não posso fazer paz.
Não, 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 não. Paz nunca foi uma opção, se você tá com a cidade que eu preciso. What brings you to the halls of my ancestors? Aliança de defesa. Não, aí também é muito, né? Brilho de Morzleb, tô nem aí. Rune Lord of Karakazu. Opa, não, calma aí, parece escape? É rebelião, né? Ah, é rebelião, ufa, que susto. Proficiência de vanguarda. Treinado para participar da vanguarda da força principal dos anões, os quatro grandes exercem um papel fundamental de enfrentar os maiores perigos imagináveis. Velocidade mais 10% para patrulheiros, defesa corpo a corpo mais 5 para patrulheiros. Vamos continuar bufando aqui. Infantaria, agora velocidade. Não vai morrer ninguém então. Só pega para reposição. E agora a gente tá colado no Masamune aqui. Tem exército dele aqui do lado, inclusive. Põe esse daqui. Recupera o minerador aqui do Dimitri Nomado. Yes, I'll get on it. Let us begin. E vocês subam, subam todos. Iron Wild. Iron Wild. Preciso pegar para você alguma artilharia. Acho que combina bem lança-setas com você. Aí o mestre engenheiro. Poderia ser o mestre engenheiro. Só dá pra recrutar um aqui. Só aumentar o nível da oficina pra fazer isso. Então, neste caso, deixa pra lá. Você também aqui, Tyrion. Pode vindo por aqui. Vamos lá em direção ao norte, brigar com o Masamune, né? Que é isso que a gente precisa fazer agora. Quase pegamos a luz inteira. You seek the favor of Iron Peak. I'm listening. Eu acho que vou fazer aliança com ele, porque daqui a pouco vai pensar em declarar guerra em mim. E aí já viu, né? Vou fazer aliança com você, vai, amiguinho. Já que eu decidi que eu não vou pegar o item que você tem aí mesmo. Master of Runecraft. Vem até a. Nesse momento que tá doido. Vem até aqui. Olha quem tá aqui. Rest, Terra feast, ruim. drink. If you say so, Vem beardling. até aqui. My axe thirsts for war. Aí, vem pra cá Let us agora. be about this. I'm no statesman. Faz aqui a aliança de Do I do defesa. all right? Faz o gabinete louco. Crescimento. E dinheiro, como sempre, né? A dúvida é dinheiro. Aqui pode fazer esse. Já tá com muralha aí. Melhor esse daqui. E agora as coisas estão muito caras. Calibração balística ou liberar projétil de cinza explosiva? Maior alcance anti-infantaria. Eu prefiro isso aqui, eu acho. O Olho de Águia é um engenheiro ou estrondeiro capaz de atingir o alvo a mais de 500 passos anões. Importante, medição de anões.
Importante especificar isso. What? É, o matador seria bom pra você, hein? Pra fechar um antigrande. Você não tem antigrande, só perfurante. Deixa com os dois matadores já. Já tá no jeito. Ah, do! Summon me if you dare. One last. Yes. Tipo de cara da minha província, né? Esse Mazdamonte tá lotado de cidade, que ele é força 3, né? Tem 17 cidades. Com certeza tem bastante exército aqui pra cima, velho. Beleza, Thor aqui. Cerca aqui o tempo. Vou conversar aqui com o nosso calanguinho de Sotek. Só puxar outro exército ali. What do you want? Heading out. Que é pântano, né? Vai morrer alguém? Não, então. Avenge the ancestors! Não vai morrer ninguém, abraço. Claim it for the throne! Pode tirar esse daqui. Profeta da perdição. De que adianta tanto poder se o profeta não conseguiu adivinhar o próprio fim? Derrotou o Terra Ruim, boys capturados após a batalha mais 15%. Desgaste menos 25% de baixo por qualquer tipo de desgaste. Beleza. Tried and tested. Pode colocar o golpe das runas aqui. O ferreiro rúnico pode dar um golpe nas runas, uma metáfora para impedi-las de resfriar, o que reduziria a potência delas. Reativação compartilhada menos 10% para toda magia rúnica. Beleza. Gotrek Felix. Aumenta a força da arma de vocês. E aqui você tem o quê? Bastante girocóptero, né? Esse aqui bufa o girocóptero e os ferronetes, então põe aqui. Já ajuda. Treinamento. Aqui pode focar os inimigos. Pula pra cá. Você. A gente precisaria de um. O matador para preencher esse resto aí, mas por enquanto você pode ir. Não, you fail, failed. The clan honor. Let's just be about this. Ficar do lado da cidade aqui. Master of Runeterra. Atacar essa rebelião que apareceu aí dos Skaven. $14,000 para gastar. Pode melhorar esse daqui. Aqui, Oxiotio. Esquece de melhorar esse daqui. Oxiotio, level 4. Iron Will. Aqui pode colocar essa parada aqui de produzir ouro de juramento, que aumenta a renda de comércio também. A renda de comércio está 8.000, velho. É bom demais. Tá, eu acho que a cidade aqui está com o Mazdamund, né? Pelo que eu tô vendo aqui, Spectazuna. Só que esse aqui é o item que eu falei que está aqui embaixo, né? Infelizmente eu não ganhei como recurso. Se eu ganhasse como recurso, tava bom. Tipo, pelo comércio, tá ligado? Então não vai dar para pegar aquele ali mesmo, não. Tem que fazer o caminho mais difícil.
To my mighty forge. Aliança militar não, obrigado. Povoado sob cerco. Tchau, rebelião. Campanha já não é tão boa. Eu também acho maravilhoso. É uma pena que eu tenho que meio que rushar ela pra dar tempo de acabar tranquilo, mas é bem divertido. Sempre uma maravilha. O Marcos tá atacando aqui em cima essa cidade deles. A gente não alcança ali ainda, mas a gente pode chegar aqui pertinho. Deixa eu mexer isso aqui primeiro pra ver até onde ele pode ir. Vem até aqui. Alguém ali? Não. Ele tem joias, adoro joias. Mas não tem ninguém aqui? Tem um... já entendi o que aconteceu ali. Mas Damund aparentemente fez algum ritual, não conseguiu segurar a bronca do caos e perdeu a cidade aqui, ó. Tem portal do caos aqui. É, meu querido, a situação aqui é tensa e dramática pro seu lado. Ready. We march. My anger burns. Você já mexeu. Vocês aqui também. Vou passando aqui. Qual cidade meio que dá mais dinheiro? Planícies. Nossa, nem é que tem negócio élfico, eu jurava que ia ser. Colônia élfica, né? Cidadela do Crepúsculo level 4. Aumentar ainda mais aí o dinheiro. Plantinha aqui. Vambora. Eu tô vendo a cidade aqui, né? É Skeg mesmo? Skeg. Tá, vai demorar um bocadinho pra chegar ali, mas a gente chega uma hora. Nakai apareceu. Vou voltar um exército pra cá então, né? Senão ele vai montar um full stack aí, eu vou ter que ficar caçando no meio das necessidades. If you want something done right. Uma cidade grande com 8 de guarnição, essa é a altura da campanha, velho. Kazook! Como assim? Onward. Aparentemente eu perco o matador antigo de matador de guerra. Mas vamos lá. Quanto menos tempo eu perder, melhor. Make it fit for the Dowie. Aqui pode colocar Imaculada. Você pode colocar aqui, buffar a velocidade da galera de novo. Tem que maximizar isso aí. Tira esse daqui. Templo, põe esse daqui. Melhora esse daqui. Vem pra cá. Você vem voltando pra cá. Vou precisar de uma ajuda aqui. Vem pra cá também você. Quero estar com 2 exércitos aqui na cidade do. Do vassalo dele. Aqui ele não pegou nenhuma cidade não, né? Não, só o Nakai que pegou pra gente, que ele matou o vassalo aqui, né? O elfo negro que tava ali em cima. Sem recurso obtido de pedras preciosas, já tinha, velho. Ué. Apareceu ali, recurso obtido de pedras preciosas. Já tô com pedra preciosa desde o começo da campanha, praticamente. Master Rune Lord.
Só que agora vai ficar um pouquinho difícil de aparecer matador pra eu resgatar. Que o rancor tá baixo. Faço ideia que esse cara tá tentando fazer, mas acho que não vai dar certo não. Cânticos de Marcha. Uma canção dos anões contém muitos versos e um compasso fixo, usado para manter o ritmo da marcha. Velocidade mais 10% para as unidades de infantaria. Vamos virar o Seninha, vambora. Põe esse daqui pra tirar a manutenção da artilharia. Se bem que. Põe esse aqui, ó. Os dois tirar a manutenção da artilharia. Vengeful Rune Lord. Aqui vou colocar agora. Mas que é bom para os patrulheiros, hein? Atirador para andar de patrulheiro seria maravilhoso de ter. Mas eu vou colocar isso aqui para proteger o carinha. Guardião do portão. Aqueles que fizeram juramentos de proteção lutam com ainda mais empenho, entregando a própria vida para jamais enfrentar a desonra do fracasso. My anger burns bright. Vem até aqui. I'm leaving. It's as good as done. Você já alcança ali, velho? Caramba, você é uma máquina mesmo, hein? Como esse engenheiro dando movimento é muito bom. Fight for your old! Praise Grungni! Amaran Anvil! Por enquanto fica com esse ogro aí, velho. Já que eu perdi meu matador. E. Imaculada de novo. Defesa corpo a corpo. Mestre Engenheiro, velocidade. I suppose so. Guarnição aqui. Aqui embaixo. Master of Runecraft. Aí o subterrâneo On my way. ainda tá andando mais, What? então. I'm leaving. Indo pelo subterrâneo iremos. Time for a reckoning. My axe thirsts for Pelo visto é bom more. tirar essa cidade aqui de trás. Viu? Vou ajudar o Marcos a cercar essa aqui de chácara. É, pelo menos não fica na mão deles. Vou tirar esse daqui para colocar guarnição. Agora todo mundo vai ficar rápido para um anão com aqueles buffs ali, né? Com certeza. Aqui pode melhorar a muralha. Deixa eu melhorar aqui a galera que eu não melhorei ainda. Vou fazer isso no começo do turno, porque gasta dinheiro também. Iron Willed. Iron Willed. Tá, essa auto a gente não vai ignorar porque não quero ficar ali tendo que colonizar o negócio e recuperar depois, que demora uma vida, repousão dos anões. Então, para evitar isso, eu vou seguir direto. Aparentemente, dois stacks está sendo mais que o suficiente para chutar eles. Feriram um carinha meu, hein? Cuidado de paz, não. Ocupado aqui na Kai, dá licença. Ferindo meu anãozinho, velho. If you want something done right. Adoro vir.
Então vem golpe baixo desse exército aqui. For the wisdom of Valeia. Acontece, acontece. I will not shame my clan. I'm listening. Aqui pode colocar ordem pública. Deixa eu mexer esse aqui primeiro que ele anda menos. Casting the runes. Que eu vejo onde eu coloco o Thoric depois. Olha o cara aqui, ó. Fazer uma emboscada do lado. What's up? Quietly does it. My axe thirsts for war. Tyrion, acho que eu vou subir você direto aqui, velho. Dois exércitos de baixo que se viram aqui embaixo, velho. I do. I'll cast the runes. Armed and ready. Vai melhorar as joias. Pode melhorar essa daqui. Oxiote, o próximo turno vai pegar level 4. Vai ter coisa pra gastar. Pode colocar esse daqui. E o resto acho que eu já vou guardar o dinheiro pra construir ele, seja o que tiver que construir ele em Oxiote. Põe Runa da Fúria pra você aqui. Essa runa de regeneração. E pra você também a regeneração, que é maravilhoso. Doomgrom! Aqui dá pra bufar os patrulheiros, eu acho. Que eu não coloquei. Força de projétil é sempre maravilhoso. Acabou o juramento, segue o jogo. Vou direto pra Brejoburgo, que eu já vou estar mais perto das cidades que eu preciso. Fora que se eu tirar a Hexwatch dele, eu tiro praticamente todo o recurso dele. Aí, o Thoric dando ideia na minha crush. Dá ideia não, cara, porque a gente não vai atacar eles não. Morreu. O inimigo falhou em perceber sua emboscada. Que coisa, hein? Até parece que eu pensei nisso. For vengeance! For Karakazor! E a ruim já voltou dos mortos. Muletes são maluco. Estamos chegando. Ato vergonhoso. Faço virar sempre. Defesa corpo a corpo. Tá. Aqui pode colocar a liberação balística. Esse herói tem um talento nato para pontaria, cadência de disparos e pontos fracos do inimigo. Máquinas de guerra lucrarão com sua presença. Aumentar a precisão e a recarga das unidades que estiverem em volta dele para ativar a skill. É bem útil isso aí. Aqui pode colocar defesa corpo a corpo também. Lord of Clan Morgrim. What? Attack! Quick about it! Eu não vou alcançar ele mesmo, mas eu alcanço o Monumento da Lua aqui. Só para evitar deles não ter recrutado a unidade atrás de mim, eu vou atacar aqui. Clan Bracac will be tested! Não complica do meu lado. So it's war. Good. Rune Lord of Karakazor. Agora dá para ir pelo mar aqui pro Porto Salteador também. Got. Mais um exército chegando aí para ajudar. Let us begin. O Tyrion meio homem, só vamos. Tá, eu vi que eles subiram aqui, né? Aí eles aqui, ó. On what? What? Grimnir is with us. Vengeance! Sai da frente que o trem tá passando, velho. Time for a reckoning. Moving. For the wisdom of the land. Vocês estão com tudo melhorado as unidades já, né?
Último ponto seu, Torek, vai pra Runa da Lentidão. Só pra fechar isso. Bem que você tem dois pontos. Então coloca aqui, maculada. Godric que fere de defesa corpo a corpo. Mestre Engenheiro. Embora mínimo necessário, embora muitos engenheiros não consigam inúmeras ferramentas, alguns praticam a arte de carregar apenas 5 transferidores diferentes. Armadura menos 30, velocidade mais 20%, atributo espreitar. Perfeito. Com 22 mil dinheiros vai pra gastar. 22 mil dinheiros e vai aqui agora pra Oxiotio. Me dar esse daqui. Salão do juramento, acho que é uma boa. Fazer a Forja de Gronion, no entanto. Eu vou melhorar aqui pra liberar os canhões lança-chamas. Aí faz aqui a Forja. Depois eu faço outro salão. Aí já vai ter praticamente todas as unidades liberadas ali. O que você quer? Melhor que eu nem preciso recrutar uma unidade nova pro Torek, porque ele se beneficia mais das unidades antigas dos anões, né? Por exemplo, minerador, balesteiro e lança-setes de lança-cores, então nem preciso trocar o exército dele para fazer a batalha final. Isso que é maravilha. O cara é classudo das antigas, então ele não tá nem aí pra essas coisas. Ah, sexta-feira também é feriado pra mim aqui. Assim que caiu o embargo, eu já pretendo estar aqui loucamente já, velho. Opa! Marcha não, que eu quero ver o que ele tá fazendo, né? Mas Damundi, não há tempo para paz, amigo. Não há tempo para paz, você entendeu isso ainda? Não tem tempo. Paz nunca foi uma opção. É, contanto que eu acorde, né? Vamos ver. Vamos ver como vai ser meu dia de amanhã. Mas de qualquer forma vai ter um vídeo programado pra subir na hora que acabar o embargo. Então vocês não vão ficar viúvo de notícia da DLC por muito tempo, não. A gente podia pular para o outro lado ali, né? Pro nosso túnel marítimo, né, velho? Túnel marítimo nunca falhou com ninguém. Aí, ó, túnel marítimo. Túnel marítimo. Aí, agora colocar a muralha aqui. Vamos para Parruax, que é a capital dessa região deles aqui. Pra gente tirar deles. Para a sabedoria de Valéria. E aqui embaixo. My anger burns bright. Ataca a caverna aqui do Blixigauro. Somni! I'm off! By the Damas Kron! For the Damas Kron! Quem que morre aqui? Ninguém, então safe. Vengeful Rune Lord! Runa dos andares já peguei. Peça do artefato obtida. Equipamento pentagonal. Mas ainda não dá pra fazer o negócio que eu precisaria da outra. Ih, dá? Ué? Como que eu peguei o outro? Calma que eu buguei. Como que eu peguei o outro item? Estava com o Marcos. Ah, acho que essa cidade que tava com ele, né? Eles pegaram de volta. Ah. Yes. Ah. Olha só que belezinha, meus amiguinhos. Summon me if you dare for the wisdom of Valéria. Acabou nada, velho. Vou ter que atacar o Terra Ruim ali agora. Se eu fizer uma batalha final ali, eu perco meu exército. Quer dizer, vamos salvar pra ver. De qualquer forma, eu não vou conseguir teleportar na batalha final. Então não vai dar pra atacar agora. Porque eu já andei tudo.
Mas no próximo turno, vamos ver. Eu vou forjar nesse agora já pra gente ver. Então vai dar alcance 15% para as unidades de lança-setas, lança-rancores e balesteiros. Força de projétil mais 15% para lança-setas, lança-rancores e balesteiros. Munição mais 15% para as unidades de lança-setas, lança-rancores e balesteiros. E redução do tempo de recarga mais 15%, adivinha para quem? Lança-setas, lança-rancores e balesteiros. By Morgrim, our artillery now has no equal. Top. You have done well, my lord. Ai, meu Deus, calma aí que você está falando. Pega o melhor momento. Are being celebrated across the clans. Ok. Graças aos ensinamentos de Morgrim, essas divinas engrenagens foram concebidas de forma magistral e representam lendários paradigmas do panteão da engenharia enânica. Tais instrumentos definiram um padrão de qualidade sagrado, portanto é preciso resgatar e preservá-los em prol das futuras gerações dos Dawi. Ok, eu fiz 5. Eu fiz 5. Batalha final deveria ter aparecido no próximo turno, talvez? Vamos ver. Vou subir a câmera aqui. Armed and ready. Let us begin. Tá, vamos ver se aparece no próximo turno. The Ultimate Battle. Ixi, apareceu um cara com peste aqui do nada, velho. Isso, mano. Tá, das duas, uma. Os esquerdos aqui de cima ainda estão vivos. Ou é a construção de uma esfera que dá a peste. O que significa Taurox. Mas não acho... Ah, não, ele tá vivo ali, o Threat, acabei de ver. Acho que o Taurox morreu, não tô vendo o símbolo dele da facção ali em cima. Nossa, o Conde Noctilus tá vivo, velho? Como não vira até agora? Pera. Fala. The Skaven also seek to plunder it for their own ends. Show them that they have meddled in your affairs for the last time. Beleza. Só deixa eu arrumar a câmera aqui agora que eu desci loucamente aqui, velho. Então vamos lá. Vem a seguinte batalha com o exército de Torak e Front Ferro. A câmera perdida. Finalmente a localização da câmera perdida foi descoberta. Após muitos trabalhos exploratórios nessas terras, cavando fragmentos das relíquias esquecidas pelo tempo, o fim da missão se aproxima. Com os poderosos artefatos dos antepassados em mãos, Torak conseguiu revelar o caminho para a câmera e está perto de obter o glorioso prêmio. Nem mesmo as pestes dos esquemas poderão detê-lo agora. Nada impedirá Torak de reconquistar a honra para seu povo. Anel de Barba Exótico mais um, seja lá o que for isso, Anel de Barba Exótico. Tesouro 15 mil. Anel de Barba Ornamentado de Grimnir mais um. Acho que é pra fazer item de novo, né? Ah, ah. Por isso que eu não achei esses itens aqui em lugar nenhum, velho. Agora tá tudo explicado. Você pega nessa missão. Agora entendi, agora eu saquei, agora as peças se encaixaram. 100 de ouro de juramento. Ok. Torak, você está pronto? Parece que chegou a hora, meu querido. Vamos para a Câmara Perdida. A long last, the lost treasures of our ancestors are within reach. So long have I dreamed of this day. To think of all we've endured here, so far from home. And now, brothers, our reward is finally at hand. É muito voz já não, velho. What? No! Wretched vermin! How dare they sully this place with their vile presence! Warriors at the ready! Destroy every last trace of this wracky pestilence! We can't let them breach the vault! These repulsive creatures defile our very history. For that, they will pay in blood.
Vamos pagar, vamos pagar. E aí, Medindo, boa noite. Já estão tomando pedra já, velho. Os malditos hackers estão violando a câmera perdida, acabem com eles. Pode deixar meu consagrado. Será feito. Eu gostei desse morrinho aqui, hein? Gostei desse morrinho, vou nesse morrinho aqui. Inclusive, deixa eu dar uma olhada no mapa aqui antes de eu começar a degladiar, né, velho? Só vou apreciar as coisas dos ancestrais destruídos aqui. E aqui tem uma. A câmara bonitinha. Assim, seria muito mais foda se a gente estivesse brigando dentro dela? Seria, mas. Né? Limitações do jogo. Proteja o vale. É, então eu tenho que ficar aqui mesmo. Protegerei o vale. Acho que eu vou avançar um pouco as artilharias, porque eu tô com um mau pressentimento que elas vão ser cercadas. Que é o que eu faria com um anão, né? Pelo menos jogando. Moonfang Cavalry! Kill the Orc Splitters! Quarrelers! We'll guard it! Have at them! Valeu, falou! Go! Strike out! Fica aqui no meio pra gente dar. Liberação balística, o Goto e o Fred já tá ali feliz no meio, só vai. Vocês vêm pra cá, ombros. Vou mandar um. Esse aqui, o Toric junto. Pegar o comédia aqui que tá liderando o exército deles. Não pode ser tão fácil, não é Dao aí. De fato, tá muito fácil. Cadê o resto? Ó! Oh. Câmera épica? Ou não? Ah. Que temos? Hold the pass, brothers, and give no quarter. The might of the Dawi will not be broken this day. It's time to bring the wrath of Grimnir down upon them and cleanse this infestation once and for all. Só faltou daquele zoom igual a Draka, mas eu senti que foi quase. Liberamos coisinhas aqui, hein? Mantenha a linha, derrame a fúria de Grimnir e morte dos Rak. Ok. Mas você quebrou minha formação, né? Isso quebrou tudo aqui na minha vida, querido. Se bem que eu acho que vou precisar deixar assim mesmo. Mais ou menos. Na real tá muito doido, porque a artilharia foi pra um lado, só que as unidades ficaram do outro. É aquele hack Gnob de novo, ele já nos persegue há muito tempo. Mitigado? Só pode ser ele que tá interessado aqui, né? Quem que tá interessado? Ô louco, bicho! Calma, calma, que isso? Da onde vocês vieram, mano? Ok, agora a coisa ficou louca, hein? Caraca, aqui também, velho! Meu amigo! Isso aqui faz é pra todo mundo, né? E ficar, esperar ficar parado, senão não vai dar certo ali. Rodrigo Félix, eu preciso que vocês segurem a galera aí. Vou usar aqui nessa loucura aqui, ó. Vamos ver o que isso aqui faz. Runa de Grimnir.
Adorei, eu adorei essa porra, eu adorei. Caralho, melhor runa já existente. É a porra do machado do céu, velho. Melhor runa existente. Tora, que precisamos de você no flanco esquerdo. Pra quebrar a fé, preciso utilizar a minha formação aí. Isso sim que é a batalha final, meus amigos. Tá aí. Tô adorando ver. Eu quero usar de novo, vai, velho. Recarga grande da preula, mano. Deixa eu usar de novo a parada. Ok, joguei a runa. Volta aqui, Gotrek Félix, preciso de vocês aqui. Vem pra cá vocês, matadores. O jogo já perseguiram quem precisava, sai daí. Raios, raios. Aquele verme maldito finalmente está morto. Eu acho que era o Ichigar, velho. Na verdade não era não, era só um cara qualquer. Soltar o rainha aqui. Armadura pra todo mundo. 10 segundos, 10 segundos. Volta aqui, gente. De novo. Atenção, agora eu vou deixar mais longe pra ver que eu não sabia como é que era o efeito. Olha lá. Bonk. Nossa! Que bagulho bonito, meu Deus do céu, velho. Pô, velho, eu não vou conseguir parar de jogar essa campanha não, mano. Olha o que eu ganhei agora, velho. Ok. Volto com vocês, estava muito avançado, gente. Segura a emoção. Só vai segurar esse rato aí porque vai morrer nosso carinha. Sai daí, ogro! Runriki! Batalhinha difícil, velho. Terreno ajuda muito nessa batalha aqui. Porque eles tinham quantidade suficiente tranquilo pra te cercar. 5 mil ratos, velho. Que pra anão é pouquíssimo isso aqui, né? Mas... a batalha que é bom se você vir com aquela runa de Valak de cura. Aí é muito bom. Uma abominação da Fosse Infernal aqui, hein? Vai, matadores. Sucesso por cara que é azul, sucesso nos cabal. Sucesso só quando eu dizer que foi sucesso.
Sinta o peso do Marcelo! Retreat! Surrender! Isso aqui é muito bom, velho. Que isso? Agora dividiu três tornados de fogo aqui, mano. Tinha isso antes? O negócio criou três tornados de fogo, cara. Isso sim que é uma runa digna do Thoric, velho. Boa! É impressão minha, os anões não precisam ter muitos heróis na stack para fazer diferença nas batalhas, tá certo? Não precisa, velho. Mas vai de você, né? É isso, gente. Acho que não tem nenhuma batalha que eu vou fazer nessa campanha que vai superar essa daqui, né? Então, pra campanha do Thoric, vai parar por aqui, basicamente. Acabamos a tempo de poder mostrar aí as outras campanhas com tempo de sobra, né? Sem precisar fazer correndo, né? E foi bem divertido, cara. Para um senhor grátis, assim como a campanha do Inf lá de Caçar os Dragões e a da Draika, que também é extremamente divertido, eu acho que isso aqui vale totalmente aí pegar, que é de graça também, né? Então, muito bom, velho. Muito bom, muito divertido. Thoric, você é incrível. Como qualquer não, obviamente, né? Então, gente, até a próxima aí. Falou para quem for ver isso aqui pelo YouTube depois, obviamente. Que coisinha maravilhosa, hein, meus amigos? Um joguinho de câmera melhor, essa batalha teria ficado mais épica, mas... Mas foi foda. Você acha que se eu não pudesse mostrar, eu não estaria mostrando, velho? Tá lá, gente. Vitória do Vórtice. É isso. Campanha do Vórtice não costuma ser muito longa, né? Como eu falei. Durando aqui quanto tempo? Quantos turnos? 108. Rapidinho. 108 turninhos. Mas aquela runa... Incrível, velho.